Oi, meninas. Para quem já assistiu a parte 1, que nós fizemos esse top, agora a parte 2, vamos fazer a saia. Se você não assistiu a parte 1, eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo, tá? Para vocês acessarem a parte 1, que é a parte do top, das cordinhas, e agora será a parte da saia, tá? Lembrando, estou usando fio raiz, artesanato toque de seda, tá? A cor 061, coral. Tá bom? Estou usando agora nesse aqui a agulha número 2,5, tá? No vídeo 1 eu usei a agulha 2. Vocês vão assistir lá. Quem não assistiu, tá aqui o link de baixo aqui na descrição, tá bom? Então vamos lá começar a fazer a nossa. Vamos começar fazendo o nosso nozinho na agulha. E vou fazer 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês podem estar estranhando que essa agulha aqui é um pouco mais grossa para esse fio, só que a parte da saia eu preciso que fique bem molinha e flexível, tá? Então, ela precisa ser feita com uma agulha mais grossa para dar essa maleabilidade na peça, tá bom, gente? Então, vocês vão estranhar no início, mas é isso mesmo, tá bom? Então vamos lá, ó. Depois que eu fiz 10 correntinhas, eu venho aqui no início e conto 1, 2, 3, na quarta eu vou fazer ponto alto duplo, ó, vou dar duas voltas na agulha, tem que ser ponto alto duplo, tá? Por causa do caimento também, com ponto alto normal vai ficar muito baixinho, a modelagem não vai ficar igual, tá? O ponto vai ficar muito baixo, então tem que ser o duplo. Agora eu dou duas correntinhas, duas não, uma, faço ponto alto duplo de novo e na primeira correntinha que a gente fez, eu vou fazer outro vezinho, ó. Duas correntinhas, mais outro. Todos os pontos nessa peça agora serão de ponto alto duplo, tá? Essa aqui, então, ficou a nossa primeira carreira. Agora, essa parte aqui é a parte do triângulo que fica na barriga, tá? Que sobe e prende no top. Então, vamos lá. Agora, a próxima parte. Eu vou ter que fazer aqui... É 4, 5, 6 correntinhas, ó. Então vamos lá. Eu faço assim, ó. Sempre no início eu faço um ponto baixo no lugar da correntinha para poder ficar retinho. E agora eu vou fazer 5 correntinhas porque com essa aqui já fez 6. Então, 3, 4, 5, 6. Ponto alto duplo. Venho aqui, ó, dentro desse aqui que a gente fez e vou fazer assim, ó. Um ponto alto duplo. Está certo aqui, gente. Isso. Agora eu faço uma correntinha e outro ponto alto duplo aqui dentro. Vai ficar assim, ó. Eu faço agora uma correntinha e faço um ponto alto duplo aqui, ó. Nesse do meio aqui, ó. Né? Esse do meio não, cadê? Aqui, aqui no meio, entre um e outro, tá vendo? Tem uma abertura aqui. Então, nesse aqui do meio, eu vou fazer um ponto alto duplo também. Uma correntinha, e agora eu vou fazer os dois aqui dentro. Tudo que faz para um lado, tem que fazer para o outro, não pode esquecer disso. Então, se a gente fez esses três pontos aqui, tem que fazer aqui também. Uma correntinha, mais um ponto alto duplo. Uma correntinha e agora o ponto alto duplo vai ser aqui, ó, na beirinha aqui da correntinha, ó, tá vendo? Deixa uma entre essa e esse ponto aqui, ó, entre um e outro para deixar esse espaço e faz o ponto alto duplo, ficando assim a nossa segunda carreira, ó. Ficou com 3 pontos altos duplos pra cá, 3 pra cá e um no meio. Agora você vai virar a peça e vai fazer aquele ponto baixo inicial. Essa parte da barriga, gente, eu vou fazer carreira por carreira com vocês, porque cada carreira é diferente uma da outra, tá? Então, pra não ter erro. E agora eu vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu fiz 5 mais essa inicial que dá 6, tá? Duas voltas na agulha e aqui, ó, dentro desse primeiro espaço, eu vou fazer meu ponto alto duplo. Vou dar espaço de uma correntinha. Vou pular um espaço aqui e no outro
eu vou fazer um vezinho de ponto alto duplo. Vezinho que eu digo, ó, é assim, uma correntinha e novamente eu coloco meu ponto aqui. Ó, esse é um vezinho. Agora eu faço uma correntinha e no que tá do lado, ó, sem pular, eu vou fazer novo vezinho. Um ponto alto duplo, uma correntinha, um ponto alto duplo no mesmo lugar. Uma correntinha, aí agora, ó, aqui eu pulei, não foi? Então aqui também tem que pular e vou fazer aqui no último. Um ponto alto duplo. Gente, desculpa se sair aí barulho de chuva, tá? É o horário que eu tive aqui pra gravar e eu não podia atrasar muito com vocês. E aqui, em vez de colocar o ponto aqui dentro, eu vou botar o ponto aqui na beiradinha aqui, ó. Na correntinha que a gente fez inicial. Então, a nossa terceira carreira ficou assim, ó. Com quatro vezinhos aqui em cima. Certo, gente? Então, agora vamos pro próxima carreira. A próxima carreira sempre vai ser assim, ó, uma carreira com mais pontos e outra carreira com menos pontos, tá? Porque tem que ir fazendo esse aumento. Então, vamos lá. Sempre começando ali com um ponto baixo para fazer a subida. E aqui eu vou fazer assim, ó. Um, dois, três, quatro pontos, tá? Somente quatro. Duas voltas na agulha e aqui dentro eu vou colocar dois pontos altos, duplos, sem dar espaço. Tá? Porque agora eu tenho que aumentar mais aqui essa parte da barriga. Assim que vai ficar. Agora eu dou uma correntinha, não, deixa eu ver. É, uma correntinha e vou fazer mais um ponto aqui dentro também, ó. Alto, duplo, sempre alto, duplo. E agora, sem dar correntinha nenhuma, eu faço um aqui dentro. Gente, se vocês não estiver entendendo, volta o vídeo, porque eu tô explicando passo por passo para vocês aqui, carreira por carreira, tá? Não tem como dar errado, é só seguir certinho o que eu tô fazendo, tá bom? Agora eu vou fazer uma correntinha e vou fazer outro ponto alto duplo aqui dentro do mesmo espaço. Agora, sem dar correntinha, dentro do próximo espaço, eu vou fazer outro ponto alto duplo. Agora, eu dou uma correntinha e dentro do mesmo espaço, eu coloco mais um ponto. Tá? Aí, agora, nesse aqui, que é do meio, né? Que é o central, ó, sem dar correntinha, eu vou fazer aqui no meio... Dou uma correntinha e faço outro ponto aqui no meio. Agora, tudo que eu fiz para um lado, eu tenho que fazer para o outro. Então, ó, sem dar espaço, venho aqui e coloco o ponto alto alongado. Uma correntinha e ponto alto alongado dentro do mesmo espaço. Sem dar correntinha, no próximo ponto alto alongado. Alongado não, aqui é duplo mesmo. Dentro do mesmo espaço, mais um. Então, vocês podem perceber aqui que todos eles ficaram com um vezinho, ó. Aí, a correntinha é só entre um ponto e outro dentro do quadradinho, ó. Quando vai fazer o vezinho na outra carreira, não dá a correntinha, ó. Tá vendo? O vezinho é um ponto alto duplo, uma correntinha, um ponto alto duplo. Quando vai fazer na casinha do lado, não precisa da correntinha de espaço. A correntinha é só no vezinho, ó. Então, ó, cada quadradinho desse aqui de baixo, ó, eu fiz um vezinho. Só que no final é que eu fiz esses dois vezinhos dentro do mesmo espaço, tá bom? Só no primeiro e no último. Os outros todos têm um vezinho só dentro. Aí aqui, ó, sem dar espaço, eu venho aqui e vou fazer meus dois vezinhos também aqui na parte final, ó. Uma correntinha, faço aqui dentro. Sem dar espaço, vou colocar outro. Uma correntinha e agora eu vou pegar aqui na correntinha aqui, ó, dentro da correntinha mesmo, pra ele não ficar correndo. Então, ficou assim, ó.
dois vezinhos dentro do primeiro quadradinho e no último. Os outros todos ficaram com um vezinho dentro de cada um, tá bom? Ficaram tudo juntinho assim, mas é para fazer o aumento. Então, é assim mesmo, tá bom? Então, agora nós vamos para nossa carreira número 5. Vira o trabalho, faz o ponto baixo inicial. 1, 2, 3, 4. E dentro desse primeiro vezinho, eu vou fazer outro vezinho, né? Agora, eu vou fazer a correntinha de espaço, tá? Aí, agora, eu vou fazer vezinho dentro de vezinho, ó. Aqui não é vezinho, aqui é um ponto do lado do outro sem correntinha. Vezinho é só onde tem correntinha, ó. Aqui tem um espaço, então aqui eu vou fazer outro vezinho. Uma correntinha e mais um ponto. Faço a correntinha de espaço e vou pro meu próximo vezinho, ó. Aqui não é vezinho, só aqui que é onde tem correntinha. Então, nós vamos fazer vezinho em cima de vezinho. Uma correntinha. Aqui não é vezinho, aqui é. Vou indo assim até o final, vezinho dentro de vezinho, e volto com vocês para fazer a nossa carreira número 6. Fiz aqui a minha carreira de número 5, tá? Só para ver se vocês estão fazendo certinho aí, ficaram 9 vezinhos, tá? Você conta assim, ó, esse aqui, tá vendo os dois pontos que estão junto dentro do ponto, tá? Aqui, ó, dois pontos juntos, e assim vai, deu 9 vezinhos. Significa que você tá fazendo certo, tá? P, M e G, vai fazer a mesma coisa, vai ser a mesma quantidade de vezinho, tá bom? Aqui, nossa carreira número 6, começo com ponto baixo, vou fazer mais 4 correntinhas e vou fazer o nosso primeiro vezinho. Agora, é a carreira de aumentos, então, ó, sem fazer nenhuma correntinha, eu vou fazer outro vezinho aqui dentro, que é a gente faz o aumento no início e no fim, ó. E depois, só vamos fazer vezinhos, dessa vez, sem correntinha de espaço para um vezinho para o outro. Igual foi aqui, ó. Aqui foi um V, aqui eu não dei correntinha de espaço. Ó, agora, do mesma coisa, ó. Não vou dar correntinha de espaço. Todos os espaços, não vai ser V em cima de V, não. Todos os espaços nós vamos fazer vezinho nessa carreira, tá? Ó, tá vendo? Aqui é vezinho, aqui não é, mas vamos fazer aqui também. Então, todos os espaços terão os vezinhos sem correntinha de espaço entre um vezinho e outro, só no meio do V mesmo, ó. Agora eu vou pro outro V, não vou fazer correntinha. Mas aqui, como é um V, vou fazer uma correntinha. Próximo V, sem correntinha. Todos os espaços da parte de baixo da carreira, mesmo onde não é V, nós vamos fazer V. Tem espaço, nós vamos fazer, ó. Ó, aqui é V, eu coloquei. Aqui não é V, ó, porque não tem dois pontos juntos, mas eu coloquei o Vzinho dentro. Aqui é V, teve Vzinho, aqui não é, aqui também teve. Então, nessa carreira aqui, eu vou fazer todos esses espaços aqui do jeitinho que eu fiz aqui, ó. Então, eu terminei minha carreira número 6. Agora, vamos fazer a última carreira da barriga, que é a número 7. Assim a gente dá início à saia, tá bom, gente? Ó, vai começar aqui, fazendo um ponto baixo, 4 correntinhas. E aqui eu vou fazer o meu primeiro V dentro do primeiro espaço. Deixa eu só ver aqui se agora a gente tem que dar espaço entre um e outro. Não, não precisa. Não precisa dar espaço entre um V e outro, e será V em cima de V. Então, não será todos os espaços, tá? Será V em cima de V, igual a gente fez aqui, ó. Ó, daqui pra cá, ó, V dentro de V. Aí sempre fica dois pontinhos juntos, que foi onde a gente não deu a correntinha. E aqui agora é a mesma coisa, ó. Não vai dar o espaço de correntinha. Vem aqui, ó, V, esses dois pontos aqui, ó, estão juntos, tá vendo? Sem correntinha. Então, eu não vou fazer aqui dentro, não. Vou fazer no V, onde tem o espaço. Uma correntinha, um ponto alto duplo.
Não vou fazer correntinha, ó. Aqui, dois pontos juntinhos. No próximo, ó, tem uma correntinha de espaço. Então, é aqui que eu vou fazer meu próximo V. Não dou correntinha. Deixo esses dois pontos juntos. E aqui onde tem correntinha, eu vou fazer o meu próximo V. E assim vai ser até o final dessa carreira, tá, gente? A gente vai fazer assim, ó. Exatamente assim, tá vendo, ó? Sempre com dois pontos juntinhos aqui, dois pontos juntinhos. E só onde a gente fez correntinha que a gente vai fazer o V, tá? Então, meninas, ó, terminei todos os Vzinhos dentro de Vzinhos. Agora, nós vamos pra parte da saia, que a gente vai emendar uma correntinha daqui até aqui. Então, vocês têm que se atentar para isso que eu vou falar agora, tá bom? Então, prestem bem atenção. Vocês vão tirar a medida do quadril da sua cliente, tá? Eu prefiro fazer por medida do que fazer PMG, porque pode dar ruim. Tudo bem que dá pra dar ali uma ajustada. Nós vamos colocar elástico na parte de trás, então ele dá uma ajustada. Mas isso aqui é importante. Saber o quadril da cliente. E vamos lá pra continha, ó. O meu quadril é 100 centímetros. Varia entre 100 e 102. São 2 centímetros, então mesmo ele variando, o vestido continua dando em mim, tá? Então vamos lá. Aqui vai ser sempre o tamanho do quadril da sua cliente. Você vai colocar aqui. Aqui sempre vai ser 26. Por que 26? Porque é o tamanho daqui aqui, tá? Ele ficando retinho, se esticando, dá mais ou menos 26. Então, sempre aqui vai ser 26 e sempre aqui vai ser 10 centímetros. Por quê? É a diferença que a gente tira porque o fio cede, tá? Como esse fio é de polipropileno, ele não cede tanto quanto o algodão, então eu só dou 10 centímetros de diferença. Então, quando você for montar essa continha aqui, sempre o 10 vai estar aqui, sempre o 26 vai estar aqui. E aqui vai ser variável. Aqui vai ser o tamanho do quadril da sua cliente, tá? Se o quadril for 90, você vai botar 90 aqui, vai botar 26 e 10. E faz na calculadora, gente. Eu só botei aqui para vocês terem uma ideia, tá? Vocês podem botar 90 menos 26 menos 10. O valor que der é o valor em centímetros que vocês vão precisar de fazer de correntinha, tá bom? Se o quadril da sua cliente for 115, você vai botar 115 menos 26 menos 10, tá? Então, esses dois números sempre vai ser o mesmo. Aqui é o que você vai mudar de acordo com o quadril da sua cliente. Então, eu preciso de 64 centímetros de correntinha. Então, vamos lá. Agora, nós vamos pegar aqui, ó, e fazer correntinhas até dar 64 centímetros, porque agora a gente vai emendar aqui e continuar fazendo a nossa saia normalmente, tá bom? Então, eu vou fazer aqui meus 64 centímetros de correntinha e volto com você. Então, ó, peguei minha peça aqui, fiz as minhas correntinhas. Por curiosidade de vocês, que vocês possam ter, eu fiz 147 correntinhas, tá? Pro meu aqui. Só que o meu vestido, esse aqui é um segundo que eu tô gravando, porque o primeiro eu tinha que terminar logo, então eu perdi uma parte do vídeo na correria fazendo, acabei não percebendo que eu não estava gravando, tá, gente? Então eu tô fazendo um segundo aqui com vocês. E pessoas que vestem P, deu o vestido, e quem veste M até 40, deu o vestido. Eu acredito que até o 42 dê, vai ficar mais apertadinho, mas dá, tá? Então, se você veste de 44 para cima, é bom fazer mais correntinhas aqui, tá bom? Eu fiz, então, com 147. Agora, eu peguei aqui, ó, virei toda a correntinha para o lado de cima. Vou pegar essa peça aqui, ó, e vou deixar uma correntinha de espaço entre um e o outro. E aqui, nessa do lado, eu vou colocar minha correntinha e fechar, ó. Ficou assim o círculo, tá vendo, ó? Agora, a gente vai ficar dentro desse Vzinho aqui, gente, e não tem mistério. Essa carreira aqui, todas que a gente vai fazer repetidamente, até dar o comprimento que a gente precisa. Vão ser todas idênticas. Não tem aumento, não tem diminuição. Nós vamos repetir até o final essa parte aqui, ó. Vzinho dentro de Vzinho, correntinha somente no Vzinho. Na divisão entre um V e outro, não tem correntinha aqui, ó. Não tem. Aqui tem. Não tem. Aqui tem. Então, só onde a gente faz o V, ó, é dois pontos juntos, a gente faz a correntinha.
Quando vai fazer o outro V, não faz a correntinha. Então, a gente vai fazer aqui 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. 5 correntinhas. Ponto alto duplo, vai continuar até o final. Ó, agora eu vou pro próximo V, então não dou correntinha. Já faço direto aqui dentro do meu V. Sempre V dentro de V. Ó, próximo V. Aí não dou a correntinha. Correntinha só dentro do V, tá? Tô repetindo isso, porque se vocês fizerem a correntinha, vai ficar largo. A correntinha somente aqui no V. Ó, fiz 3 vezinhos, tá vendo? Ó, entre um e outro, entre um e outro, não tem correntinha. V dentro de V, ó. Esse espaço aqui não é V, só aqui, tá? Eu vou fazer até aqui pra mostrar pra vocês como é que a gente vai prosseguir pela correntinha. Mas, ó, já fiz aqui a carreira de Vzinho dentro de Vzinho na parte da barriga, tá? Naquela parte central da barriga. Agora, nós vamos pegar aqui em cima das correntinhas, ó. Em cima das correntinhas vai ser assim, ó. Vai continuar não dando correntinha entre um V e outro, ó. Entre um V e outro não dá correntinha. Também vamos continuar aqui. Nós vamos pular 1, 2, 3 correntinha. Na quarta, ó, 1, 2, 3. Na quarta, vamos fazer o V. Ponto alto duplo. Do uma correntinha e mais um aqui dentro. Formamos o primeiro V aqui das correntinhas, ó. Sem dar correntinha, né? Sem fazer uma correntinha de espaço, lembrando. 1, 2, 3. No quarto, outro V. Sem dar correntinha. 1, 2, 3. No quarto, outro V. E assim vai ser por toda a extensão das correntinhas que fizemos. Volto com vocês para nossa segunda carreira da parte da saia. Meninas, ó, fiz toda a volta aqui, pulando sempre 3 correntinhas entre um Vzinho e o outro, ó. 3 correntinhas aqui embaixo, aqui em cima não dá nenhuma, somente no Vzinho. Agora que eu dei a volta aqui, ó, vim com vocês pra gente fechar aqui, ó. A gente deixa a correntinha, uma correntinha de espaço e pega do lado, ó lá, ó. Tem uma correntinha de espaço. Então, a gente agora vai unir aqui. Uniu. Todas as carreiras, depois da gente unir, a gente vai entrar aqui, ó, com um ponto invisível. E daqui, recomeçar a nossa carreira, fazendo 5 correntinhas. E fazer o nosso Vzinho aqui dentro, igual a gente fez na carreira anterior. Fiz um Vzinho, vou pro próximo, faço outro Vzinho. Então, essa parte que eu acabei de mostrar pra vocês vão se repetir em todas as carreiras até dar o comprimento que vocês querem. Eu vou mostrar pra vocês aqui essa parte já pronta minha, pra vocês verem, tá vendo? Quando vocês derem a volta, vocês vão fazer a mesma coisa aqui, ó. Vai deixar essa correntinha de espaço e vai prender aqui, ó, com uma correntinha, um pontinho invisível. E depois vai entrar aqui e subir de novo as 5 correntinhas e fazer o Vzinho aqui dentro de novo. E assim vai se repetir por todas as carreiras, tá? E vai subindo circular. Quando a sua saia já atingir um tamanho desejado, vai ficar assim, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu já até coloquei a franjinha aqui em uma parte e vou colocar a outra parte com vocês, ó. Tá vendo? Essa aqui é a parte de trás, aqui é a parte da barriga, igualzinho a que a gente acabou de fazer, ó. A gente tá aqui, eu fiz aqui essa carreira, aqui a segunda, a terceira, ó, vai subindo, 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 tudo igual. Vou contar aqui agora com vocês quantas carreiras eu fiz, tá? Deixa eu ver aqui, deixa eu abrir aqui a franjinha, ó, tudo igual, ó, Vzinho em cima de Vzinho. Então, eu fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Eu fiz 22 carreiras desse mesmo esquema que a gente acabou de fazer de Vzinho. Aqui no final da saia, ó, eu fiz uma carreira de ponto baixo. Ponto baixo, todo mundo sabe como é que faz. A gente vai, quem não sabe, vai fazer agora, que eu vou fazer o acabamento da parte do cós. Vocês só vão repetir aqui, tá? Não vou fazer aqui embaixo, porque é idêntico que a gente vai fazer agora em cima.
Então, ó, é um ponto baixo dentro de cada ponto, ó. Dentro desse ponto, aqui dentro, porque aqui dentro tem uma correntinha, então conta como um ponto. Faz um ponto baixo aqui, outro ponto baixo em cima desse ponto, outro em cima desse, outro aqui dentro. Então, a finalização da saia toda em ponto baixo, igual nós vamos fazer agora aqui, ó. Toda a parte aqui, ó, do cós e a parte aqui da barriga tem que ter finalização. Nós vamos fazer duas carreiras de ponto baixo, tá? No final da saia, aqui, é somente uma carreira, mas você pode fazer duas também se você achar que vai ficar mais bonito, tá bom? Isso aí vai de cada uma, mas eu só fiz uma. Então, ó, eu vou precisar também, ó, de um pedaço de elástico roliço, que é para colocar na cintura, tá? Aqui eu dei um nó e outro, porque vai ficar daqui a aqui só preso na parte de trás. A gente não precisa botar o elástico ao redor da cintura toda, é só na parte que fica acima do bumbum para poder franzir um pouquinho ali, tá? Então, esse meu elástico aqui, ele tá medindo, vou medir de nó a nó, tá? Porque aí vocês dão um nó e depois deixa só o espacinho. Eu tô com o meu nozinho, de nozinho a nozinho, 26 centímetros, tá? Aí você tira. Aqui eu tirei muito grande e é desperdício de elástico, mas vocês podem estar fazendo, deixa eu ver, 26, 27, 28, 29, 30, 32 centímetros de elástico. Aí vocês dão esse nozinho, onde de um nozinho a outro fique 26 centímetros, tá? Isso se você estiver fazendo para uma pessoa que veste MP, tá? Quem vestiu P também ficou legal. Eu já tinha colocado o elástico aqui, tirei para recolocar junto com vocês, tá bom? Se você estiver fazendo G, de nó a nó, você pode estar colocando aí 28, 29, tá? É de nó a nó. Aqui eu marquei, porque é daqui a aqui que eu vou colocar o elástico. Então eu vou mostrar para vocês isso na segunda carreira de ponto baixo, porque a primeira carreira nós vamos fazer todo de ponto baixo ao redor dessa peça aqui todinha sem o elástico, tá? Nós só vamos colocar o elástico na carreira número 2. Então vamos lá. Deixa eu tirar um pouquinho o zoom aqui. Vou colocar meu nozinho aqui na agulha e vamos começar. Ó, eu vou começar aqui, ó. Bem aqui, tá vendo? Aqui, ó, é onde eu comecei as minhas correntinhas, ó. Então, eu vou começar a fazer aqui dentro o meu nozinho, o meu pontinho, tá? Então, agora nós vamos seguir fazendo ponto baixo. Então, cada espaço desse aqui de três correntinhas, nós vamos fazer aqui, ó, três pontos baixos. Ó, três pontos baixos. Pula essa correntinha aqui. E faz três pontos baixos. Pula essa correntinha do vizinho, três pontos baixos. Por que que pula? Porque a correntinha ela não é muito flexível, mas o ponto baixo é. Então, se fizer um ponto baixo em cima delas também, essa parte vai ficar frouxa, tá? Tudo bem que a gente vai botar o elástico depois, mas a gente também não quer que fique muito franzido, tá bom? Então, vou fazer aqui meu ponto baixo, ó, três pontos baixos naquele espaço entre um vezinho e outro, ó. Aqui onde é o V, a gente pula, vai pro próximo. E faz três pontos baixos. Aqui pula três pontos baixos, tá? Eu vou fazer o meu aqui até chegar aqui, ó, na subida do V da barriga para mostrar para vocês como que vamos fazer essa Ó, parte. cheguei aqui na parte da barriga. Aqui nesse último, nós vamos colocar só dois pontos baixos, não vamos colocar três. Ó, e já vamos partir pra cá, ó. Aqui é as carreiras do ponto da barriga, tá? Então, esses pontos alto duplo aqui, ó, nós vamos precisar colocar aqui dentro quatro pontos baixos. Então, ó, dois, três, quatro. Aqui no próximo. Um. Dois, três, quatro. No próximo, um, dois, três, quatro. No próximo, assim até chegar na curva lá da ponta. Sempre quatro pontos baixos. Desse jeito, ó, vai ficar assim. Cheguei aqui na curva, ó. Fiz os quatro pontos aqui dentro, ó.
E aqui, entre um e outro, eu vou fazer um, dois, três. Aí, aqui do lado, um, dois, três, quatro. E vou descer fazendo do mesmo jeito que eu subi aqui, sempre quatro pontos baixos, até chegar aqui, ó, que foi onde a gente começou. Aí eu volto com vocês. Então, minhas florzinhas, continuei aqui, ó, até chegar aqui no primeiro ponto, onde eu vou fazer o meu ponto invisível aqui, ó. Invisível é esse aqui, ó, puxar tudo assim, tá? Agora nós vamos para nossa segunda carreira. Agora fiquem atentos para isso aqui, ó. A gente vai fazer o nosso ponto baixo agora com uma agulha mais fina, tá? Se você estiver usando agulha 2 até agora, você usa uma mais fina do que ela, que eu acho que é a 1,5. Tem a 1,75 também, mas 1,75 é pouco. Então, se você tá fazendo com a 2, faça com a 1,5. Se bem que a parte da saia tem que ser feita com a 2,5 para ficar mais frouxa e ter mais maleabilidade e movimento. Lembra que eu expliquei, né? Então, essa daqui vai ficar mais apertadinho, tá bom? O ponto para ele não ceder. Então, eu vou trocar aqui a minha agulha. E agora aqui, ó, eu marquei com o meu marcadorzinho, ó, esse Vzinho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você vai pular seis Vzinho. E vai começar a botar o elástico aqui no sétimo Vzinho. Essa ponta aqui vai ficar para fora mesmo, o nozinho também. Só vai começar daqui para frente. Por quê? Isso aqui você vai deixar na peça. Só quando a cliente comprar a peça é que você vê se ficou ajustadinho o elástico. Porque se não ficou, você consegue desfazer o nó, puxar mais um pouquinho a sua peça, se a cliente quiser mais apertadinho, e você refaz o nó aqui, corta e costura e faz o acabamento, entendeu? Ou ficou apertado demais, a cliente quer mais frouxinho, você vai tirar o nó, vai colocar, vai puxar para cá até cobrir todo o elástico e vai refazer o nó. Então é importante que vocês deixem esse nozinho aqui para dentro, tá? Para poder você regular e quando você for fazer a venda, aí sim você arremata, tá bom? O meu tá aqui é o branco, mas ele tem preto, tem bege, tem todas as cores. Mas, gente, eu vou explicar uma coisa para vocês. Se a gente comprar todas as cores, eu acho dinheiro jogado fora, tá? Eu só uso branco, preto e o bege. O certo aqui era usar o bege, mas meu bege acabou, tá? Então eu vou usar o branco. Ele vai ficar bem cobertinho, tá? O que, a única coisa que vai ficar aparente é o nó, mas mesmo assim é pelo lado de dentro, tá bom? Então eu não vi problema nenhum. Mas se você quiser comprar no metro da mesma cor da linha, você pode até deixar uma cordinha sobrando para poder a cliente quiser ajustar quando ela preferir, tá bom? O negócio é se ela perder o elástico e ele entrar pra dentro do crochê, aí ela não vai ter que te procurar, tá bom? Então, se você quiser botar o elástico na mesma cor, eu te indico comprar no metro, então. Mas é muito mais barato quando a gente compra no cone. Deixa eu ver se eu tenho um cone aqui. Não, o meu não tá aqui. O meu também tá no fim, até o branco. Mas eu compro num cone de 50 metros, tá? Sai muito mais barato. Mas tá aí a dica pra vocês. Então, agora eu vou fazer meus pontos baixos até chegar aqui. E daqui onde eu marquei em diante é que eu vou botar o elástico. Então, eu indico que vocês com esse marcadorzinho aqui, ó, marquem para poder não dar errado, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vocês vão pular seis aqui. Lá no final também tem que sobrar seis, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou fazer uma correntinha, duas correntinhas, né, para ser a altura de um ponto baixo. E vou seguir fazendo ponto baixo em cima de ponto baixo, ó, até chegar na parte do elástico, para poder prender o elástico, tá? Vai ficar assim, ó, bem apertadinho. Beleza, ó, cheguei aqui, ó, tá vendo como é que o acabamento fica mais larguinho? Fica até bonitinho. Esse fio aqui, ó, depois eu vou cortar a rente e vou queimar com o elástico, tá? Pelo lado avesso. Agora aqui, ó, eu já vou pegar aqui, ó, boto o nozinho pra fora e vou pegar aqui. Ó, aí eu coloco, tá vendo? Aqui e faço meu ponto baixo junto com o elástico, ó. Depois puxo, ó, ele fica presinho aqui atrás, tá vendo? Só que agora tem um segredinho para o elástico ficar completamente tampadinho, ó. Aqui onde eu prendi o primeiro elástico, eu vou fazer dois pontos baixos juntos no mesmo lugar.
Depois eu vou fazer um sozinho e outro sozinho. Agora eu faço dois juntos. Porque se a gente fizer um em cada, o elástico fica aparente, tá? Então, foi a forma que eu encontrei de não ter que ficar comprando o elástico de cada cor. Então, eu boto a cor que eu tiver. Aqui eu preferiria colocar o bege. Mas como eu não tenho, vai o branquinho mesmo. E dá aquela puxadinha para poder caber tudo, porque a gente vai franzir essa parte. Então, ó. Agora eu coloco um aqui. No próximo, um. No próximo, dois. Então, ó. Um, dois. No próximo, um. No próximo, um. No próximo, dois. E assim vai fazer até terminar a marcação, ó. Minha outra marcação tá aqui, ó. Ó. Só que aqui eu acho que eu marquei errado, porque aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. A marcação era pra tá aqui. Tá vendo como é que a gente, se não marcar, erra? Até eu aqui marcando, errei, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, é aqui que tem que ficar. O elástico tem que vir até aqui. Deixa marcadinho aqui. Tá? Então, eu vou prender o elástico até aqui, o nozinho, né? E depois eu vou continuar fazendo ponto baixo sem o elástico até dar toda a volta pra gente terminar essa parte aqui. Eu volto com você. Queimando aqui pra fazer o acabamento. Ó. E aperto, ó. Fica assim, ó. Lisinho, não espeta nem nada, tá? Então, onde tiver os fiozinhos pra fazer o acabamento, tem que cortar, deixando um pedacinho. Ah, gente, aqui também, ó, só na curva eu fiz dois pontos baixos dentro de cada um para poder fazer a curva e ele não ficar emborcando, tá? O restante foi tudo um ponto baixo dentro de cada um. Tá? O elastiquinho aqui, ó, que essa parte ficou assim, fica franzidinho mesmo, ó, tampa bem o elástico, tá? E agora, em relação aos tassezinhos, ó, eu vou mostrar para vocês agora aqui na parte da frente, que eu tirei os tassés daqui da frente, para colocar junto com vocês, tá? Porque tem tassel aqui em cima também. Então, tem que colocar eles aqui. Aqui em cima eu não lembro, vou dar uma olhadinha, mas eu acho que é só na parte da saia, tá? Eu fui dando um espaço, ó. Tipo assim, eu colocava aqui, deixava um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá vendo? Então, eu dei o um espaço de sete em sete a segunda carreira. Eu pulei uma, duas, três. Quatro, então entre a quarta e a quinta eu coloquei entre um e outro, tá? Só pra ficar intercaladinho. Mas aí vocês podem ver o padrão que vocês vão fazer. Se vocês querem com mais franja, com menos franja, tá? Tem uns que vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá vendo? Porque não encaixa sete em sete até o final e não tem problema, tá? É só intercalar mesmo. Então eu vou voltar agora pra poder mostrar pra vocês a parte do tassel. Eu vou cortar aqui, ó, quatro perninhas de 44 centímetros, tá? 44 centímetros. Aí agora eu vou juntar as duas pernas, ó. Ó, pego as duas pernas aqui junto e essa argolinha aqui, ó, tá vendo? Eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar aqui, nesse primeiro aqui, ó, e vou passar só um lado, tá vendo, ó? E vou fazer assim, vou juntar as duas perninhas aqui só para mim poder ver o tamanho, ó. E agora eu vou fazer assim, ó. Meninas, eu errei aqui, não é quatro perninhas, não, é cinco, tá? É porque eu tinha deixado uma cair aqui. Então vamos lá, ó. Eu vou pegar aqui, ó. É assim, entre uma carreira e outra. Vou pegar e juntar as duas pontas agora, ó. Junta. Ó, tá franzidinho ali porque eu tirei para mostrar para vocês, ó. Juntei as duas, ó. Boto para cima assim, ó. Passo tudo assim, dou um nó. Vou apertando o nó e puxando ele para cima, ó. Vou apertando e puxando ele para cima. Ele não pode ficar tão apertado lá em cima, senão ele fica duro para frente assim, ó. Ele tem que ficar assim, ó. Com essa distanciazinha, tá vendo? Um pouquinho só, não pode estar apertado lá em cima, não.
Dou só uma distanciazinha e puxo bem para esse fio não soltar lá, ó. Tá vendo? Ficou bem apertadinho. Aí agora eu boto pra lá. Aí pego o meu próximo bolinho, tá vendo? E agora, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Então, agora eu vou pegar, deixa eu ver aqui, de um lado. Vou pegar aqui assim, ó. Vou passar tudo por dentro. Não tem mistério onde você vai pegar, você coloca onde você quiser. Você distribui o tassel como você quiser, tá? Não tem mistério. Só procura botar as pontinhas mais ou menos tudo igual, tudo juntinho, ó. Coloca as pontinhas juntas. Bota pra cima assim que facilita, ó. Botou pra cima, dá a volta aqui o nó, ó. Aí vocês abaixam e vai puxando o nó pra cima e apertando, ó. Puxando o nó pra cima e apertando. Pra não ficar agarrado lá em cima, não se esqueçam. Certifica de que todas as perninhas puxou bem. Ficou assim, tá vendo? Ó? Deixa eu pegar mais um aqui pra fazer junto com vocês. Agora eu vou colocar aqui mais ou menos, ó. Puxa tudo pra fora. Vem aqui, ó. Junta as duas pernas. Ó, junta tudo. Dá a volta. E o nozinho tem que estar bem rente. Pronto. Tá vendo? Aí, agora, eu dei outro espaço aqui de 1, 2, 3, 4, na quinta e na sexta carreira que eu coloco, ó. Aí, esse aqui tá aqui. Tá vendo que esse de baixo aqui tá nessa direção? E esse tá nessa? Então, eu só vou vir aqui e vou colocar no meio entre um e outro. Aí, pego aqui meu outro bolinho de linha, né, que eu já cortei. Com 6 também fica bom, tá, gente? Alguns meus aqui ficaram até com 6. Então, aqui, ó, entre um nó e outro, na mesma direção aqui da carreira, ó, eu passo junto as duas pernas, boto pra cima e dou o nó. Cuidado pra não ficar muito apertado lá em cima, quase que eu faço isso e desce. Entenderam, gente? Não tem mistério. Vou terminar de botar o meu aqui e volto com vocês para mostrar como a gente vai passar o fio aqui dos dois tops que vocês já fizeram aí na aula 1, tá? Se vocês gostaram do vídeo até aqui, eu peço que vocês me ajudem deixando aqui, ó, curtindo, ativando o sininho, se inscrevendo no canal, que é dessa forma que vocês me ajudam, tá? Pra mim ficar motivada a trazer mais vídeos aqui. Então, por favor, eu vou ficar esperando aqui vocês se inscreverem no canal, curtirem e ativarem o sininho, tá? E se vocês quiserem deixar um comentário, eu vou amar ler o comentário de vocês, tá bom? Meninas, peguei aqui a minha parte de cima, ó. A antiga, né, que tava já bordadinho. Essa aqui sem bordar foi a que a gente fez juntos, ó. Fiz ela um pouquinho menor do que a outra, que eu acho que a outra ficou grande em mim. Ó, tá vendo? Bordadinha ficou assim. Agora, pra gente conseguir prender ela no vestido, vai ser assim, ó. Parte de cima pra cima, aqui a lateral pro lado. O outro que tá pronto, eu vou colocar a cordinha pra baixo, ó. A cordinha que vai ficar entre os seios é essa aqui. Aqui, cordinha pra cima, cordinha pro lado e essa aqui é entre os seios, ó. Eu vou pegar ela, tá vendo aqui? Vou passar ela aqui, ó, daqui do meio. Aqui vocês podem fazer da maneira que vocês quiserem, tá? Mas eu faço assim, ó, do meio pra lá, depois pego essa daqui, coloco no meio também e saio aqui do lado de cá, ó. Ó, coloco no meio
do lado de cá. Quando puxar, vai ficar assim, tá vendo? Isso aqui é um jeito que vocês podem passar. Tem várias formas aqui de colocar, tá? Aqui você também pode fazer assim, ó. Colocar aqui dentro, subir e sair do lado de cá. Ó. E aqui pegar o mesmo fiozinho, entrar aqui também, sair no meio, entrar de novo e ir para trás, que essa parte aqui também amarra na barriga, tá? Assim eu acho que ficou mais presinho. Mas isso aqui é como eu falei, vocês que vão decidir a maneira que vocês vão prender essa parte aqui, tá? A parte do meio aqui do vestido. Espero que vocês tenham gostado, tá? Essa aqui amarra para trás, aqui amarra no pescoço, a pessoa faz a amarração como preferir. Aqui fica aquela tirinha linda na cintura que dá uma afinada, tá? Parece que a cintura da pessoa é mais fina. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Me siga lá no meu Instagram, é @alonsosu com H no final, e vocês vão ver como ficou no meu corpo. Até a próxima aula. Aqui, ó, tá vendo? Eu tenho uma etiquetinha que eu coloquei aqui na beirada, lembrando que aqui o ponto baixo que a gente fez lá em cima é o mesmo que eu fiz aqui embaixo, tá bom, gente? E coloquei todas as franjinhas assim. Um beijo e até a próxima. Tchau!